Você sabia que a folha da abóbora pode ser uma verdadeira aliada na alimentação? Ela é muito mais do que uma parte que normalmente vai para o lixo. As folhas de abóbora fornecem fibras, que ajudam no funcionamento do intestino e aumentam a sensação de saciedade. Também contém vitaminas e minerais importantes, além de compostos antioxidantes que ajudam a proteger as células do organismo. E tem mais! Incluir as folhas na alimentação é uma ótima forma de aproveitar melhor o alimento e reduzir o desperdício. Você pode refogar com alho e cebola, colocar em sopas, omeletes ou preparar uma deliciosa farofa. Da próxima vez que encontrar folhas de abóbora fresquinhas, pense 2 vezes antes de jogar fora.